possível conseguirmos alguma coisa. Ontem pescamos o dia inteiro e não conseguimos encontrar nenhum peixe. O que vamos oferecer ao conde? Mas o que o conde dessa mar vai fazer aqui com a rica? Há ruídos de conspiração que... E ele quer saber pessoalmente o que está acontecendo. Bom dia! Bom dia! Então, mais uma vez, continuar? Gostaria de fazer o peixe. Deus nos acompanhe. Assim, Domingos Garcia, João Alves e Felipe Pedroso jogam suas redes às águas do Rio Paraíba, buscando peixes para agradar o governador. Thank you.
Não pescamos nada! Mas eu preciso de peixe para fazer o bote! O que vamos fazer agora, meu? Só Deus pode nos ajudar! Vamos tentar mais uma vez. Só que dessa vez, vamos tentar com mais fé, na certeza de que Deus irá nos ajudar. E vocês ficam aqui e rezam com as crianças. Enquanto vocês rezam, nós pescamos. É uma ótima ideia. Não devemos confiar sem nossas forças. Vão e pesquem com confiança. Deus não nos abandonará num momento tão difícil como este. Vamos ficar aqui intercedendo por vocês. E os pescadores, Domingos, João e Felipe, cheios de fé, saem mais uma vez para pescar. Agora, mais confiantes do que nunca, com a certeza de que não estariam sós. Obrigado, Nossa Senhora!
Depois disso que os peixes apareceu. É um milagre de Nossa Senhora. Ela apareceu em uma rede, uma pequena imagem. Por isso nós vamos chamá-la de Nossa Senhora da Conceição Aparecida. É no dia 12 de outubro de 1717. Nossa Senhora manifestava sua intercessão por seus filhos. Vamos fazer um altar para ela. E vamos agradecer também pela intercessão de Nossa Senhora. Vejam só, encontramos uma imagem presa na rede. Então, Felipe construiu um oratório para Nossa Senhora Aparecida. Mais tarde, seu filho, Atanásio, construiu um oratório maior. Padre José Alves Vilela, uma capela de verdade, onde visitantes vinham venerar a santa, atraídos pela fama de seus milagres. Entre os inúmeros prodígios realizados por Nossa em tempos antigos, está a cura de uma menina cega, de nascença. Essa história aconteceu mais ou menos assim. Olá, eu me chamo Gertrude Vaz. Minha filha é cega de nascença, mas sempre tenho o sonho de enxergar. Tenho um irmão que se chama conta os milagres que acontecem durante o caminho. Nosso sonho é ir para lá, mas dessa vez tudo deu certo. Já faz dias que nós estamos aqui no caminho da Aparecida. Graças às doações, nos outros períodos, a gente não passou nem fome e nem sede. Mas eu acho que já estamos quase chegando, porque eu sinto que alguma coisa muito boa está para acontecer. Mãe, se aquele não será o santuário de Nossa Senhora Aparecida? Minha filha, então você está enxergando? Perfeitamente, vem na mão do clareão, minha filha. Depois disso, o Frei Monte Carmelo construiu a Basílica de Nossa Senhora Aparecida, hoje chamada de Basílica Velha, pois, em 1949, Dom José Gaspar Silva planejou um novo santuário, onde está hoje, onde até hoje, operários se revezam na construção de um dos maiores templos do mundo, onde grandes pedindo a proteção de Nossa Senhora da Conceição Aparecida. Ilumina minha flor e flor.
Senhor, a Ti, a Pai.